Então, pessoal, antes de mais nada, eu vou falar. Eu nunca falei, mas hoje eu vou falar. É, curte, comenta e compartilha. Por quê? Se eu aparecesse aqui com meu corpão de Gisele Bündchen quebrado, todo mundo ia comentar, todo mundo ia criticar. Mas como eu apareço assim, né? Só com a minha cara, com o meu DNA limpo, maravilhoso, que eu sei que ele é, porque eu descobri que eu sou imagem e semelhança de Cristo. Então, vocês já sabem também que eu não gosto de muita, né, maquiar essas coisas, né? Eu gosto assim, eu natural, porque eu descobri quem eu sou, eu me aceitei, hoje eu não me importo mais com nada. E como você já viu aí no vídeo anterior, né? Eu acordei cedo, fui pra praia com minhas filhas, porque eu me despertei, porque antes a preguiça, a procrastinação, a falta de interesse por mim mesmo não deixava eu fazer isso. E eu abandonei tudo isso, a preguiça, a procrastinação. Hoje eu me descobri.